Liliana Arriaga, melhor conhecida como La Chupitos, surpreendeu a todos os seguidores em Instagram, dia que demonstrou que se pode estar sobre a Y que además es muy hermosa. Nos hemos acostumbrado a ver aquel personagem de la mulher alcohólica, diz Alina da Y, mal hablada que nos hace reír com suas ocorrências, pero em esta ocasião desapareceu a Y. Conhecemos a uma mulher que pose mucha beleza. Sus seguidores no dudaram em halagar a Y a ser-lhe notar que se vi muito linda, assim mesmo aproveitaram para saludá-lo ao estilo de los super amigos. Te ves preciosa, La Chupitos, tiene lo suyo, tem chula mi Chupitos, eres hermosa Chupitos. Aber quando nos tomamos unas chelitas, estos fueram algunos de los comentários mais relevantes. Muy bien por La Chupitos, más noticias em MSN, Margot Robbie através de los anos, e Y sin miedo ao cambio, galeria de RSVP.